Grande dia, pessoal. Sucesso a todos. Ó, com apenas 3 ingredientes, faça a melhor sobremesa de doce de leite do mundo. Uma receita fácil e rápida para você desfrutar aí na sua casa. Vamos usar poucos ingredientes hoje. Serão 400 gramas de doce de leite. Pode ser o que vende no mercado. Você pode colocar uma lata de leite condensado na panela de pressão e fazer o doce de leite. Temos até essa receita no canal. Se você não viu, escreve aí nos comentários que eu vou mandar o vídeo para você. Beleza? Sucesso! O outro ingrediente é 200 ml de chantilly, 2 colheres de sopa de leite em pó, 1 colher de sopa de essência de baunilha, biscoito e um pouco de leite. Junte 200 ml de chantilly com 2 colheres de sopa de leite em pó e 1 colher de sopa de essência de baunilha. Bata até ficar em um ponto firme. Ó, quero mandar um grande abraço para muitas pessoas hoje. Eu só preciso que você escreva nome do lugar de onde está nos assistindo, certo? Então, misture uma parte do chantilly com 400 gramas de doce de leite. A outra parte, bem pouca, vamos separar e deixar para colocar por cima da sobremesa, lá no final, certo? Para quem me escreveu nos vídeos passados, o grande abraço de hoje vai para Manuela, do Paraná, para Eliana Lili, dos Estados Unidos, para Viviane, do Rio de Janeiro, para Cleusa, de Portugal, e Nonata Silva, do Ceará. Muito sucesso para vocês e muito obrigado pelo carinho. Enfim, vamos montar em um refratário. Primeira camada com doce de leite. Segunda camada, molhe o biscoito no leite e ponha na sobremesa. Mais doce de leite. Mais biscoito. E no final, espalhe o chantilly. E leve para a geladeira até que fique bem gelado. Logo, estará pronto e um sucesso. Uma sobremesa maravilhosa, sensacional. E ó, se você gostou, deixa aí sua opinião e envia. E compartilhe agora com 7 pessoas. Pode ser? Por favor, se você gosta dos nossos vídeos, realmente curta essa receita e compartilha com alguns dos seus amigos. Seu apoio é muito importante para que a gente consiga trazer mais vídeos como esse para vocês. Agora vamos lá ver os stories de alguns amantes da cozinha que nos marcaram lá no Instagram.